Olá, meus Unilabro, tudo bem com vocês? E eu estou aqui, né? Porque eu vou gravar um vídeo de combate. Agora combate. Combate de slime. Então você vai deixar o seu like, inscrever aqui no nosso canal. Se não for inscrito, ative o sininho da notificação. Então, bora pro vídeo. Me segue lá no like, Hello Unicórnio. Então, gente, eu vou deixar vocês aí pela roupa preta. Gente, então eu vou começar com esse slime aqui. Gente, põe no volume alto, porque não sei se ela vai fazer muito clique, né? Olha como ela é, eu vou mostrar pra vocês, né? Ela é cheia de glitter vermelho e ela é branca, mas ela ficou assim. E hoje a gente vai ver uma branquela, né? Eu acabei de fazer, só que eu esqueci de gravar vídeo. Então por isso que eu vou vir gravar esse vídeo. Então, ó. Ela parece um leite, gente. Ó. É um leitinho slime. Olha aqui como... Ela é branca, totalmente branca, não tem glitter. Então... Agora vamos fazer o Bubble Pop. Essa aqui não vai fazer muito, porque ela é pequena, mas não tem problema. E ela já estoura. Ela é pequena. Mas vou tentar fazer... gente, o Bubble Pop tá assim, mas vocês viram que é ruim. Vou tentar fazer um Bubble Pop já. Aqui, ó, assim vai aqui. Uou! Mano, cabecinha. Agora eu vou fazer a bolha, né? Que tá ruim. Ó, gente, fez até com uma bolinha. Mas é. Agora eu vou fazer uma bolha com essa daqui. Peraí. 1, 2, 3. Vou fazer outra bolinha, mas esse aí valeu, então. Pra ganhar um sonho. Parece slime aqui, meu Deus do céu. Meu Deus, gente. Meu Deus, gente. Gente, vocês viram? Não sei fazer isso, mas vou tentar. Já fui pra fazer cocô. Virei, agora vou fazer o cocôzinho. Não é cocôzinho pra gente? É muito cocôzinho, ó. Já mais de mim. Agora, a gente vai demorar. Aqui ela tem que ser bem o cocô pra ressuscitar o cocô, meu Deus. Cocôzinho, tchum. Olha. Gente, isso foi ter gostado. E comenta aqui qual beijinho você com essas sozinhas. Tchau, meus Unilabro. 3, 2,